Oi, galerinha, tudo bem? Eu sou a professora Camila e essa é a... Qual que é o seu nome? Fala. Rafaela. E hoje a gente vai falar de quem lê indica. E a nossa indicação do livro é esse daqui, ó. É muito pouco. E a autora é a Márcia Leite. Olha aqui, eu vou mostrar para vocês. E as ilustrações é do Orlando. Esse livro fala um pouco que as coisas boas de se fazer dura muito pouco e as coisas ruins que a gente faz dura muito. Que parte que você mais gostou, Rafa? Gostei da pipoca. Da parte da pipoca. E que parte que você não gostou? Gostei desse. Qual que é aquela parte que você falou que você ficou com medo? A do monstro? É? É isso aí, gente. Então, a nossa indicação hoje para o livro infantil é muito pouco. Manda um beijo. Ah! Beijo, gente. Eu sou a Vívia e ele é o Bellamy. Estamos aqui para indicar este livro aqui. Como é o nome dele? Este livro conta a história de um sapinho que foi resgatado num dia de chuva e ficou preso na... O livro é da Sandra Batista, com ilustração do Edivaldo André. E nós recomendamos muito, é muito legal, não é, Benjamin? Tchau, beijo! Lately, I've been thinking, I want you to be happier. I want you to be happier. When the morning comes and we see what we've become, in the cold light of day, we're a flame in the wind, not the fire that we begun. Every argument, every word we can't take back. 'Cause with all that has happened, I think that we both know the way that the story